Hey babe, how are you? Cedri, tava com uma bosta. Ô, véi, tô passando umas férias aqui em Cabo. Oi, mano, era bota. Cedri? Tô cheio de saudades, tudo bem? Oi, Ian, tem saudade, ó. Tem alguma torna riba ali? Yakana. O que passa? Isso é pra cher, hein? On est en telecom. Como é, Madia? Tudo fixe, yeah, meu. Aqui em Cabo Verde tá fixe, mano. Olá, minha, como é que estás? Olá, yo bien. Aqui estou. Fala a partir de 8 escudos por minuto para o estrangeiro, sem custo de adesão e sem mensalidades. Fácil e prático. E ainda com cartões de 50, 100, 200 e 300 escudos. Telefácil, blá blá blá. Fique perto de quem mais gosta. CV Telecom. Performance e proximidade.